Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo pesado, mais um carro vlog monstro. Estamos voltando pro segundo tempo de trampo, né rapaziada. E hoje a gente vai fazer o primeiro carro vlog em silêncio, rapaziada, para vocês escutar todos os barulhos internos, barulho de escape, o barulho do carro em si, rapaziada. Vamos fazer um carro vlog em silêncio. Então, eu peço pra vocês deixarem o like, vamos se inscrever no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo. E bora bater uma meta de 700 likes no vídeo, será que chega, rapaziada? Fortalece, tamo junto e bora pro carro vlog em silencioso, mano. Primeiro carro vlog em silêncio que a gente faz na vida, mano.
é isso aí, rapaziada. Mais um vídeo brabo pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando like, se inscreva no canal, ativa o sininho e compartilha. Tamo junto, é nóis e obrigado por tudo, rapaziada. Fui!